Precisam ser muito bem cuidados. E tem local melhor para colocá-los, se não no mesmo lugar que a maior empresa de internet do Brasil coloca os dela. Conheça o OneCloud, a melhor plataforma de cloud computing para a sua empresa. Além de contar com a segurança e performance do One, ainda oferece a maior flexibilidade do mercado. Você pode aumentar ou diminuir a capacidade de acordo com a sua demanda. E ainda paga apenas pelo que usar, com planos a partir de 14 centavos por hora utilizada. Coloque seus dados onde o UOL coloca os dele. Acesse o uol.com.br/cloud e saiba mais. Ou ligue para nossos consultores. 3092-6497. Agora 6 horas, 1 minuto, bom dia. Quinta-feira, 15 de agosto. As melhores músicas você ouve aqui. 94,7, número 1 em música. Bom dia, 6 e 2. Agora a partir desse momento, Kleber Aguirre com você até as 11 da manhã. Com as melhores músicas e as principais informações para você começar muito bem o seu dia. Thank you.
comercial inicia esta quinta-feira cotada em R$ 2,32.